Olha quem chegou no arraial. Foto do perna de pau também aqui, ó. Aqui pra você ver a foto do perna de pau gigante. Aqui, ó. Cadê? Olha pra lá o sorrisão, Mostra pra galerinha, Brenda. Mais um, ó, sorrisão. Pera Vai lá o Dona Clara e o perna de pau André, tudo junto. Eba. Oi, galera, hoje eu tô aqui no arraial do Colégio Dona Clara. É. E hoje eu vou divertir muito. Vamos divertir bastante aqui. Devagar, hein? Você vai dançar ali, não? Oi, tudo bem? Olha, que bonito, né? Oi, galerinha. Galerinha, hoje a enfeitação tá muito bonita. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, clicar no sininho e ver todas as notificações, que é muito importante. Galerinha, hoje eu vou mostrar pra vocês tudo, que tá muito bonito. É, a escolinha tá linda, toda decorada, né? Eu vou pra um lado e pro outro. Eu dei a bolsa de sair daqui, tá? Olha, tá animado o arraiar, pessoal. Galera, tem pipoca e água doce. Tem, tá hiper animada a festinha. Brenda já achou a amiguinha. Olha, galera, como tá lindo o arraial. Olha, Brenda. Mostra o pessoal. Mostra pra galerinha. Os papais e as mamães estão todos com trajes de festa junina, trajes típicos. Vamos ver ali. Vem mostrar. Olha, Brenda, que lindo, né? Galera, aqui tá cheio de coisa boa na barraquinha. Muito bom. Olha, pessoal. Ali na quadra vai ser onde as crianças vão dançar. Já tá cheio de gente. Tem muita coisa boa ali, olha. Tem espeto, tem churros, açaí. Olha, quanta coisa boa, né? Será que a Brenda vai se divertir hoje, pessoal? Galera, aqui é a alimentação. Onde tem as brincadeiras da área de... Isso, vamos lá ver as brincadeirinhas. Vamos ver o que tem que pescaria, galera, nessas duas salas. Vamos ver, né? Ali tem Boca do Palhaço e Argola. Olha que fofura, né? Esse mural. Tem os trabalhinhos. Esse é seu trabalhinho? Olha, gracinha, gente. O trabalhinho da Brenda. Que fofo. Tem de todas as criancinhas da salinha dela, de outras salas também. Né, Brenda? Olha ali, que amor, gente. Vamos lá ver ali, tem basquete e batalha naval. A Brenda vai participar aqui daqui a pouco, pessoal. Olha, pessoal, aqui tem uns brinquedos bem legais também. Nós vamos ter que comprar as fichas para brincar. Galerinha, a Brenda vai jogar agora na boquinha do palhaço. Olha, Brenda.
pessoal aqui. Olha, a Brenda ganhou uma boneca. Gostou, filhinha? Gostou? Brenda agora vai pescar, pessoal. Brenda agora tá pescando. Que rápido! O peixe da Brenda, gente. Brenda ganhou mais uma prenda. Olha, é aquele negocinho de desenhar, ó. É uma lousa. Olha, a vovó chegou. Come churrasco, Brenda. Olha que turminha bonita. A animação não pode parar, não, hein? Vamos que vamos dançar, vamos fazer a poeira subir. É isso aí, tá bonito demais, hein? Tá bonito demais, hein? Fica de olho, vovó e vovó. Fica de olho, porque senão você vai perder. Tá bonito. É isso aí, galera. Vamos abrir elas porque o segundo período vai passar. É isso aí, tá bonito demais. Eu já tô vendo papai cansado aqui, hein? Entrou agora e vai cansar. É isso aí, tá bonito, galera, tá bonito demais. É isso aí, tá bonito. Tá bonito demais. Papai gostava de é isso aí, galera, vamos embora. É que vai fazer o rodízio, tá? É, o papai já começou batendo ponto, coisa película, hein? Mas ainda não parou, não. Tá dentro da arena, tem que dançar. Isso aí, vamos que vamos. Mulheres para um lado, homens para o outro. É isso aí, tá bonito demais. É isso aí, é isso aí, criançada, a festa não parou não, hein? Aqui a festa vai parar só no dia. Encerramos assim as apresentações da educação infantil. Yeah.